Polícia Federal cumpriu 2 mandados de prisão preventiva e 5 de busca e apreensão contra os suspeitos. Os irmãos Oliverino Oliveira Júnior, que mora em São Paulo, e Raul Fonseca de Oliveira, que mora no Rio de Janeiro, são acusados de enviar e-mails anônimos com ameaças violentas a parentes do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes. As mensagens indicavam um monitoramento da rotina da família e traziam menções a comunismo e antipatriotismo. Raul de Oliveira é fuzileiro naval. As prisões ocorreram na manhã dessa sexta-feira, aqui em São Paulo e no Rio de Janeiro, por determinação do Supremo Tribunal Federal. Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje é 9 de junho de 2024. São 18 horas e 30 minutos. O Procurador-Geral da República chamou Dallagnol de mentiroso. Na verdade, não só mentiroso, chamou de especulador e de irresponsável. Tudo nas entrelinhas. É imperdível a leitura da decisão do doutor Paulo Gonet, o Procurador-Geral da República, sobre pedido de Deltan Dallagnol de prender Alexandre de Moraes por ele ter prendido homens que ameaçavam sua família. É isso mesmo, ele queria prender o Deltan Dallagnol. A falta de noção e de caráter de Deltan Dallagnol já lhe custou o mandato de deputado federal e agora rendeu-lhe uma paulada na sua cabeça dura, uma paulada por parte do Procurador-Geral da República, Dr. Paulo Gonet. Dallagnol teve a falta de um mínimo de bom senso de pedir a prisão de Alexandre de Moraes por ele ter atendido pedido do Procurador-Geral da República e mandado prender 2 homens que ameaçavam a sua família e a ele mesmo, e ameaçavam a sua família de fazer contra ela crueldades que não dá nem para repetir. Ao responder no mesmo dia a representação de Deltan Dallagnol, o PGR o chamou de mentiroso, de especulador e de responsável nas entrelinhas. Essa notícia já circulou no meio da tarde de hoje por vários portais, vários canais, mas a leitura da decisão mostra o nível de irritação do Procurador-Geral da República e mostra a porrada que ele deu no Dallagnol e no Partido Novo, na verdade, que foi coautor do que, conforme disse o PGR, Deltan chamou de notícia-crime, ou seja, dizendo que não era notícia-crime, era uma patranha. Vamos acompanhar essa história desde o começo. Antes de começar, porém, eu quero pedir a você que acompanha o Blog da Cidadania que, se não estiver inscrito no canal, inscreva-se, deixe seu like e compartilhe esse vídeo. E vamos em frente. Há cerca de 10 dias, a pedido da Procuradoria-Geral da República, 2 homens foram presos suspeitos de ameaçarem e stalkearem, ou seja, perseguirem a família de Alexandre de Moraes. A Polícia Federal, como você viu, cumpriu mandados de prisão e prendeu os caras. Muito bem, o Alexandre Moraes, sob pressão da mídia, manteve as prisões deles na audiência de custódia e se declarou impedido de julgar o caso deles, o caso de ameaça, apesar de que eles são pessoas que estão sendo processadas no caso do 8 de janeiro, e o Moraes é o relator do 8 de janeiro. E eles, na verdade, estavam ameaçando Alexandre de Moraes para que ele ficasse impedido de julgá-los. Mas o Moraes não entrou na deles, nem o PGR, não é? E quem pediu a prisão dessas pessoas foi o Procurador-Geral da República. E o Alexandre de Moraes concedeu. Muito bem. Eis que o Deltan Dallagnol protocolou uma notícia-crime contra Alexandre de Moraes por abuso de autoridade em prisão por ameaças à sua família, a família do Moraes. Quer dizer, ele protocolou uma notícia-crime que pretendia
prender, veja só, prender o Alexandre de Moraes. Prendeu o Alexandre de Moraes porque ele atendeu ao pedido da Procuradoria-Geral da República e prendeu quem ameaçava a família dele. Ameaças horríveis, ameaça de degolar a filha do Alexandre de Moraes na frente dele. E torturas, e estupro, e coisas horríveis que os caras falavam. E esse canalha, ele chega e faz isso. Ele pede a prisão. A prisão, você vai entender aqui o que foi que aconteceu, porque eu vou ler a decisão indignada do Procurador-Geral da República. O Procurador-Geral reagiu com indignação às mentiras, porque esse sujeito aqui, ele também mentiu, dizendo que o Alexandre de Moraes promoveu essas prisões de ofício. O que é de ofício? Um juiz, ele não toma atitude nenhuma pela vontade dele. Ele tem que ser provocado, ou seja, um juiz só pode agir se alguém provocar. Então, se eu vou lá e peço, se o Procurador-Geral da República vai lá e pede para o Alexandre de Moraes, olha, prenda o fulano, aí ele, como juiz, ele ou qualquer outro juiz do Supremo, de qualquer instância da Justiça, decide se vai prender ou se não vai prender. Mas o juiz não pode prender de ofício, quer dizer, pode, tem casos em que pode, mas o Dallagnol, ele usou isso aqui para pedir a prisão de Moraes. Artigo 19 da Lei 13.869, de 5 de setembro de 2019, que dispõe sobre os crimes de abuso de autoridade, e essa decisão, essa legislação, se destina a impedir a magistrados que impediram ou retardaram injustificadamente o envio do pleito de preso à autoridade judiciária competente para apreciação da legalidade de sua prisão, da circunstância de sua custódia. Incorre na mesma pena o magistrado que, ciente do impedimento ou da demora, deixe de tomar providências tendentes a saná-lo. Então, o Alexandre Moraes, ele saberia que estava impedido de julgar o caso, porque o caso o afeta pessoalmente, e também não deveria ter pedido a prisão sem ser provocado. Então, o Dallagnol pediu, na verdade, a prisão. Olha, aqui você tem a pena, detenção de 1 a 4 anos e multa. Veja só o que é que pediu o Deltan Dallagnol. Aí, o que acontece? O Paulo Gonet, ele negou no mesmo dia. Ele pediu no dia, aqui está, ele pediu, e em seguida o Procurador-Geral da República negou. Mas ele negou numa decisão indignada, e em vez de ler essa matéria aqui para você, uma das muitas matérias que saiu na mídia, eu vou te mostrar o que não foi mostrado, que é a decisão do Procurador-Geral da República. Vamos lá. Decisão de arquivamento GCAA, tal, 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 referência, assunto, notícia sobre possíveis crimes previstos na lei de abuso de autoridade, essa lei que eu acabei de ler para você agora, que é a Lei 13.869, de 5 de setembro de 2019. Bom, diz lá o Procurador-Geral da República: Deltan Martinazzo Dallagnol, Jonathan de Mello Rodrigues Mariano e Ana Carolina Esponza Braga, por meio de advogados constituídos, apresentaram o que chamaram de notícia-crime via sala de atendimento ao cidadão do Ministério Público Federal, em que cogitam de prática dos delitos previstos nos artigos 9º e 19º, parágrafo único, da Lei 13.869 de 2019, pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre Moraes. A notícia prende-se a que, no dia 31 de maio, Moraes proferiu decisão judicial decretando a prisão preventiva daqueles dois homens que você viu na matéria. Na visão dos noticiantes, ou seja, do Dallagnol e os outros dois que assinaram, que são do Partido Novo, na visão dos noticiantes, a medida de privação da liberdade foi decretada, a prisão dos ameaçadores,
foi decretada em manifesta desconformidade com as hipóteses legais. Ou seja, foi decretada ilegalmente pelo Moraes, diz o Dallagnol. Por ser o ministro impedido para decidir sobre fatos envolvendo a sua família, o que configuraria o delito do artigo 9º da Lei nº 13.869, sustentam ainda que o ministro, mesmo ciente do impedimento, deixou de tomar providências tendentes a saná-lo ou, não sendo competente para decidir sobre a prisão, deixou de enviar o pedido à autoridade judiciária que o seja. Por isso falam no tipo previsto no artigo 19º, parágrafo único da lei que eu acabei de ler para você. Aí o procurador responde: os elementos apresentados não se mostram suficientes à realização de apurações pela Procuradoria-Geral da República. Os próprios noticiantes deixam claro que o teor da petição da PGR, da decisão do ministro Alexandre de Moraes, ainda não vieram a público. Ou seja, eles estão falando sobre algo que eles nem conhecem, eles nem sabem como foi feito o processo que levou à prisão dessas pessoas, e já estão se antecipando e pedindo a prisão do Moraes por um processo do qual eles não têm conhecimento. Aí, só aí ele já chamou o Dallagnol de irresponsável. E ele prossegue, o Procurador-Geral da República: questionam assim o preenchimento dos requisitos legais de decisão a que não tiveram acesso, o que explica a falta de impugnação específica, centrada, portanto, necessariamente apenas em especulação. Isso aqui quer dizer o seguinte: eles não sabem o que diz no processo que envolve a prisão desses caras, e especularam, imaginaram alguma coisa e escreveram com base na cabeça deles, do que eles achavam que estava acontecendo. Mas eles não sabem de nada, então eles não têm elemento para pedir a prisão do Moraes. E aqui é a parte em que ele chama, então aqui ele já chama o Dallagnol de irresponsável e de especulador. E aqui ele vai chamar o Dallagnol de mentiroso, quer ver? Os noticiantes também têm ciência de que o pedido de prisão foi formulado pela Procuradoria-Geral da República e que não houve decisão ex officio. Ou seja, o que que quer dizer isso aqui, traduzindo do juridiquês para o português? O Dallagnol e os dois lá do Partido Novo sabem que o pedido de prisão do Alexandre de Moraes, o pedido de prisão dos homens que ameaçaram a família do Alexandre de Moraes, foi feito pela Procuradoria-Geral da República, que não foi o Moraes que mandou prender da cabeça dele. O Moraes recebeu um pedido do Procurador-Geral da República: olha, prenda esses dois homens porque eles estão ameaçando a sua família. E aí o Alexandre de Moraes atendeu uma decisão do Procurador-Geral da República, não foi ele que decretou a prisão. O Procurador-Geral da República pediu e o Moraes atendeu o pedido e mandou prender. Assim, o crivo sobre o direcionamento do pedido de prisão já foi feito por este órgão ministerial, nos autos pertinentes. Ou seja, ele está dizendo que o Procurador-Geral da República tem elementos para pedir a prisão, e não foram trazidos elementos inéditos pelo Dallagnol que justifiquem a abertura de uma investigação do Alexandre de Moraes, muito menos por uma lei que pediria a prisão dele. E diz que o delito previsto no artigo 19º dessa lei que eles querem usar para prender o Moraes não tem ligação nenhuma com o que o Dallagnol está dizendo. E aqui ele repete a redação do artigo que eu já li para você agora há pouco, e diz que esse dispositivo se refere a ato de impedir que, quando um preso faz um pedido para a autoridade competente para apreciar a legalidade da sua prisão, o juiz impede que esse pedido do preso seja atendido. Tem nada a ver com o que está acontecendo. Então ele diz, o Procurador-Geral da República: nego por falta de mínimo elemento de justa causa o pedido de instauração de procedimento investigatório. Então é isso, Paulo Gonê Branco, Procurador-Geral da República, e o Dallagnol podia ter ido dormir sem essa.
Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.